tá piscando, tá gravando. E aí, Amaro? Amaro 299. Beleza? Crise CBR Fireblade. Paulão da Z. William da ZX6. Arenado. Vamos pro rolê. Quer que eu ponha pra você aí? Quer pôr o pônei aí dentro? Põe. Um pouquinho. Agora é só. Caralho, velho, que louco, mano. Só as nervosas. Vamos com Deus. São Carlos Beatniks. Beatniks e Toca da Motoca, São Carlos. Vamos encontrar uma rapaziada no posto em Ribeirão. Nada melhor que esse rolê, esse dia lindo, ensolarado, né? Depois de muita chuva. Amaro chamando. Esse é o nosso grupo, temos um grupo no WhatsApp, Tacalipau 299. Só galera, a gente fina. Vamos encontrar também, né? O Wallace, da Elite 299. É um grupo de moto aí. Bem legal, tem muitos integrantes. A gente comprou a camiseta deles, né? E a gente vai pegar hoje as camisas. E é isso aí, rapaziada. Agradeço a todos vocês. A Deus, faço tudo com amor e carinho aí. Desculpa se de vez em quando fico meio ausente alguns dias aí no canal. Chega até a passar até algumas semanas, né? Mas é que meu trabalho agora tá puxado, né? Volta às aulas, a gente trabalha tudo com coisa de época. E fomos assaltados lá no nosso serviço. Fomos rendidos por dois indivíduos armados. Prendeu a gente no banheiro. Levou todos os nossos celulares, levou dinheiro, levou a mercadoria da loja. E fugiram do local. E agora a polícia não encontrou. Agradeço a Deus pela saúde. A gente conquista tudo de novo, se Deus quiser. Pode ter certeza. E vamos. E aí, agora, sentido Ribeirão Preto. Já estamos chegando, já em Ribeirão, é pertinho. A rodovia está bastante esburacada.
7000, ZX6, a Z1000, Z800 e uma CBR, moleque. 1000, Fireblade, louco pra caralho. Radarzinho, radarzinho. Olha que louca, moleque. Caralho, velho. Sem palavras, hein. Se liga, moleque. Show de bola. Um dia a gente chega lá, pode ter certeza. Corte aqui quando a gente vai chegando lá, a gente retorna aí. Tem muita coisa pra gravar. Abraço!
os caras tá. Não é nesse. É no outro. Ah, é. Oh, não é nesse aqui não. É no outro. É lá no da DR ali, ó. É no da DR. É no outro posto, não é? É no outro. Ô! Oh. Ô, Amaro! É no outro posto! Não é nesse! É no da DR, é o outro! É o outro, na da avenida do shopping! É no outro! Vambora! Tá, eu tá buzinando pra vocês. Não, é o outro. Hã? Pode chegar lá? É, de trás aqui o poço. Caralho, deu problema na câmera.
Música.